galera, tudo bem? Vamos para a segunda make inspiração da Bianca Andrade. Essa make é para a escola, para você ir para a escola. É, deixando bem claro, desde agora, que eu achei que é a melhor maquiagem para ir para a escola, para uma adolescente ir para a escola, tipo, às 7 horas da manhã. A pele é uma pele básica, né, com pó, essas coisas, é uma corretiva e um pó. Na boca eu usei esse gloss, cor chiclete. Aí eu usei duas paletinhas. Eu usei esse chocolate dessa paletinha da Mega Nude. Usei três paletinhas. Dessa minha paletinha da Luziane, eu usei a sombra preta. E dessa outra paletinha aqui, ó, que eu não sei que marca é que eu ganhei, eu peguei esse amarelinho. Eu usei essas três paletinhas. Mas eu podia ter usado uma paletinha só pra fazer essa make. Quer saber o passo a passo? Bora lá comigo, galera. Beijo. Olá, galera, tudo bem? Eu vou gravar pra vocês agora uma segunda make da Bianca Andrade, que ela denomina como pra ir pra escola. É make pra escola. Eu vou usar só três pincéis. Um pincel de precisão, um outro pincel de precisão mais gordinho e o pincel de esfumaçar. Nós vamos começar com o marrom café, aplicando aqui na pálpebra, tá? A pálpebra não tem nada de sombra, nada. Eu aplico do meio até o fim, esse marrom café. Como se fosse um delineado. Aí depois que eu apliquei esse marrom café, eu vou pegar um preto com pincel de precisão e vou aplicar o preto junto com o marrom aqui, como se fosse fazer um delineado. Aí eu venho com o pincel de esfumar. Esfumo isso, essas duas sombras juntas. Gente, só aqui no cantinho, aqui do olho. Não sobe, nem nada. Aí eu dou uma reforçadinha de leve no preto pra ficar aquele skin de delineado. Aí eu tiro a fitinha. E mesmo assim ele deu aquela marcadinha, ó, tá vendo? Aí você dá uma limpetinha assim. Na parte de baixo, eu vou aplicar um lápis preto na linha d'água. E com o mesmo pincelzinho de precisão, eu vou aplicar um pouquinho daquele marrom do meio lá pro fim, juntando com o de cima. E um pouquinho do preto. Aí eu vou pegar esse outro pincel de precisão mais gordinho. Eu vou pegar uma sombra amarela clarinha. Eu vou aplicar aqui. E subir um pouquinho. Aí eu vou pegar a máscara de cílios. E tá pronto. Eu acho, na minha opinião, é a melhor maquiagem que eu já vi pra ir pra escola.